passou um jovem na estação de trem central do Amsterdã, um jovem punk, sabe o que é o punk? Com o cabelo para cima, assim, vermelho, amarelo, azul, assim para cima, e cheio de manopla na mão, e ele tinha uma camiseta, sabe o que dizia aquela camiseta? I born to go to hell, eu nasci para ir ao inferno. Eu levei um choque quando eu vi ele. Eu parei ele no meio da rua e disse: um momento, jovem. You didn't born to go to hell. Você não nasceu para ir ao inferno. Você nasceu para ir ao céu. Oh, claro. Você me fala assim? Pera, sua gravata e o seu traje. Se esse é o problema, não tem problema. Tirei o traje e a gravata e coloquei na praça, no chão. E me sentei com ele e disse: eu quero tomar o meu tempo contigo. Ele disse: não se interesse comigo, eu sou um lixo. Disse: ninguém é lixo para Jesus. Isso é mentira. Jesus ama como você é. Comecei a falar com ele. Ele tinha um ódio tão grande pela mãe dele. A mãe dele havia tido ele. Ele havia nascido na prostituição. A Holanda é terrível. A zona vermelha na Holanda, as mulheres estão nuas dentro de uma caixa de vidro e o preço da prostituição está em cima. É horrível. A mãe dele o teve na prostituição. Ele nunca conheceu o pai dele. Ele experimentou todas as drogas que você tem ideia, todas as experiências sexuais que você tem ideia. O ódio e a raiz de ressentimento que ele tinha era tão grande que o Senhor começou a trabalhar no coração dele. Pá, pá, pá. Eu disse: eu me interesso por você. Se ninguém se interessa por você, eu me interesso por ti. Jesus te ama e eu também. Ele olhou os meus olhos e disse: ninguém faz 18 anos que me diz que me ama. Eu disse: I love you, my friend. I love you because he died for you on the cross. Ele morreu na cruz por você e eu amo você. Só bastou uma palavra: eu amo você, e Deus rompeu. Rompeu, quebrou, pá! E o coração dele se desmoronou. Ele abriu o coração. Ele se colocou de joelho no meio da praça e começou a tremer e dizer: Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Uma alma só. Aquele jovem se quebrantou o seu coração. Tomou a minha mão, começou a chorar e fez a oração do pecador. E eu disse para ele: Jesus veio a salvar e buscar o que se havia perdido. Então ele começou a tirar aquela camisa. E eu disse: espera, moço, você vai para casa sem camisa? E ele disse: claro, como é que eu vou seguir com essa coisa escrita: nasci para o inferno? Tirou a camisa e colocou no lixo e disse: vou para casa sem camisa, mas com Jesus dentro do meu coração. Aleluia. Bem-vindo, abençoado seja o nome de Jesus.